E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Dark Souls Remastered. Hoje vamos tentar completar aí a Norlondo. Nós estamos seguindo aí o guia Dump Sheet Guide Dark Souls, né? E também estamos de olho aí nos mapinhas para dar uma ajudada, porque a gente é inexperiente. E vamos lá, né? A gente já começa aqui. Antes de mais nada, dizer que eu já dei uma exploradinha de leve só para encontrar Bonfire. Por conta do último vídeo, fiquei um pouco inseguro de conseguir entrar nessa área novamente. Mas é só a primeira bonfire e a gente já chega lá. Primeiro adversário é esses, cara grandão mesmo. Só tem tamanho, viu? Só tem tamanho. Ele só vai ficar irritadinho se você se aproximar muito mesmo. Não é grandes coisas, cada um dropa 1.500, então. Pode ter um farmzinho aqui, ó. Quando tiver em dois, você tenta chamar a atenção de um por vez. Tem um baú ali atrás e vamos lá. O melhor ataque dele é quando ele usa o escudo. Definitivamente. Ele usa o escudo assim, ó. Dá pra judiar dele um pouco. Quando ele vira o escudo, segura tudo. Tudo. É um escudo enorme, né? Quase que a gente tomou. Foi. Vamos ver. Bater? Não custa nada, tem muitos baús essa área. Demon Titanite. Tá aí uma amostra do que vem por aí, ó. Meninão, cabeça de leão. Nossa armadura tá toda esquisita, mas é porque a gente não sabe jogar, né? A gente sabe jogar de uma forma muito estranha. Tá aqui, ó. Logo de cara aqui o Bonfire. Tá mais que claro que isso aqui é um monstro, né? A gente não tem muito dano, viu? Feito. Vê que ele deu. Dropa. Uma arma. O que temos aí? Twinkle Titanite. Um inimigo normal aqui nesta área que vale um. Procura o chefe ali, o primeiro chefe que a gente encontrou. Que eu quero é cortar o rabo dele. Coisa que a gente não conseguiu fazer. Conseguimos, agora conseguimos. Agora diz a lenda para subir por aqui. E cair aqui. Quase que deu ruim. Por sorte, os inimigos são leves. Nossa. Joga mais um, joga. Isso, cara. Acho que me deu dano, que mancada. Muito bonito, né? As catedrais da Dark Souls é bonito demais. Será que ter muita cautela aqui. Nossa, depois de 500 tentativas a gente conseguiu passar essa área. Essa área aqui é mais difícil que tudo. Que é isso, gente? Vamos atravessar. De todo jeito nós teríamos que ter vindo aqui. Beleza. Eita.
dá uns golpes muito melhor do que quando ele era chefe. Caixão. Uns itens interessantes, hein? Talvez se eu fosse ali embaixo teria. Será que eu já tenho que ir pra lá? Vamos descer a escada antes. Quem sabe tem algo diferente. Nada aqui. E essa alavanca pra que serve? Pera. Eu conheço essa área. Tá o cara estendido aqui. Eu sei muito bem. Nossa, quantos? Deitamos um. Tô matando um por um aí do Ku Klux Klan. Acho que sobrou só um, né? Pegar aqui o que tem na pilastra. Great Magic Weapon. Weapon? Muito bom. Ele deve ser uma almona. Pronto. Caixão. Legal, hein? Um monte de coisa do Cavaleiro Negro. Fiquei do lado do. Fiquei nessa enorme catedral. Legal, hein? Dar continuidade à brincadeira, né? Vamos lá, vai ser tenso. Foi um. Foi dois. Vê se funciona. Vamos tentar. Vou tentar com esse grandão. Talvez eu possa fazer o seguinte. Exatamente. Tomou um suquinho que foi. Nossa, foi difícil. Beleza, entramos dentro da catedral principal. Tem essas portas. E se tudo der certo. Isso.
Bonfire. Já vamos descansar aqui, que foi. O nosso amigo. É, conseguimos dar o parry nele. A gente já tem aqui um. Esse baú aí é um baú normal. Sunlight Metal. Ah, rapaz. E tome. Cara, não tá bom não o barulho aqui dentro. Achamos uma passagem secreta. Deixa o dragão. Só coisa fina. Saiu daqui, eu achei que. Cara, que barulho é esse? Coisa linda. Essa porta não abre desse lado. O que nós temos aqui? Relativamente tranquilo, né? Aqui a gente desce. Olha só quem está aqui. Como que você ousa bater no meu amiguinho? Nosso Kim, vamos pro último. Já ganhamos um anel, nosso coleguinha. E tudo que teve que fazer foi um bagulho impossível. Beleza, explorar a próxima área. Bom, ali nós temos mais armaduras, nossa, quanta marca, nossa senhora. Não, desculpa. Será que será nosso fim? Não foi dessa vez que foi nosso fim. O que temos aqui? Ah, que beleza. Essa bela armadura que este rapaz traja. Aqui tem muitas cabeças de dragões. Aqui tem um baita brucutu. Dois baita brucutu. Cabecinha de alfinete. Nossa, filho, não tem fim a descida. O que é aquilo ali? Ferreiro, opa. Aí sim, hein. Certinho. Um macete, ó. Tem um baúzinho escondido. Aí, agora sim, uma pancada só. Parece que esse é mais forte. Tenho a impressão que ele é maior. Acho que ele ficou com receio da gente, não sei porquê. Que isso, cara?
Aê, finalmente. E vamos lá. Ah lá, que beleza. Esse cara é uma figuraça. Vixi. Tem estátua dos dois para todo lado. Eles devem ser só um pouco forte, né? Bem difícil, hein? Seguindo. Aqui não dá pra fugir. O ideal é aqui. Só mais uma pancadinha. Que difícil. Pessoal, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Vocês gostaram? Deixa um like aí, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos. A gente tem uma playlist inteira de Dark Souls. E deixa nos comentários aí alguma coisa que a gente perdeu. A gente sofreu muito para derrotar esse chefe. Obrigado por terem assistido. Até o próximo vídeo, ó. Viva amizade!